bem, meu amor? Meu, o que foi? O que aconteceu, Marga? A Raquel acabou de sair daqui. Ah, é? E o que, é que ela queria? Genor, eu sei muito bem quais são os negócios que você anda fazendo com a Raquel. Ah, Marga, por favor, vai. Sem história de ciúmes, tá bom? Não é história, aquela sem vergonha me contou tudo. Vocês estão tendo um caso? Tá bom. Não tem por que mentir pra você. Depois de muitos anos de amizade, eu e a Raquel descobrimos que temos muitas coisas em comum. Entendeu? Você é um canalha? Isso. Como é que você pode fazer isso comigo? Eu posso fazer sim. Eu sempre quis aquela mulher. Sempre sonhei que um dia ela seria minha. E não é por sua causa que eu perdi uma oportunidade dessas. E eu, hein? Como é que eu fico nessa história? Você simplesmente não fica. Você pega suas coisas e vai embora daqui. Você acha que pode me jogar assim fora, como se fosse um trapo velho? Pois é isso que você é. Um trapo velho. Pra mim você não serve mais nada. Seu trapo, né? Eu posso até sair daqui, mas eu não vou sair de mãos abanando. Me solta! Larga isso. Cala a boca! Você larga isso? Metade desse dinheiro também é meu. Não tem nada seu aqui. Quando eu sair daqui, eu vou contar tudo pra Teresa. É? Vai contar pra ela que nós tentamos matá-la e que eu tava te escondendo aqui dentro. Você não vai falar nada, porque ela sabe de tudo, sua burra. O que ela não sabe é que a Raquel foi amante do Amador e você foi cúmplice dela esse tempo todo. Você não vai falar nada disso, não. Me você não vai abrir sua boca pra falar nada disso. Me então, solta! Você não vai abrir sua boca pra falar disso. Vai. Boa noite. Pois não. Boa noite, Dilma. O que foi, João? Eu queria falar com a minha mãe. Ela tá aí? Ela não tá. E ela vai demorar muito pra voltar? Eu acho que ela não volta, porque ela levou tudo que era dela aqui. Finalmente ela entendeu que não pode mais viver do seu lado. Eu dispensei a tua mãe, rapaz. Bom, seja como for. O importante é que ela não tá mais com você. É. A mágica veio pra bem mesmo. Aconteceu alguma coisa, João? Você tá tão nervoso? Eu nervoso? Que é isso, rapaz? É coisa da tua cabeça, tô nervoso, coisa nenhuma. O que você quer aqui, hein, João? Você sabe se ela voltou pro hotel? Eu acho que ela não voltou mais, deve ter saído da cidade. O que você quer com a Marga? Fala. Eu só queria avisar pra ela o horário exatamente do meu casamento, mas acho que ela não vai mais, verdade? Sei. Não, obrigado de qualquer forma, João. Boa noite. Agora vê se acalma um pouco, que você tá muito nervoso. Tá bom. Vai acalmar.